E aí, caçadores, tudo bem com vocês? Aqui é a Muniel, apresentando mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos! Galera, saiu na Gamescom a gameplay de Resident Evil 2 Remake com a Claire. E nós vamos ver agora essa gameplay juntos. Já deixa aquele like, se você não for inscrito no canal, inscreva-se, tem um botãozinho aqui embaixo, clica nele e vem se tornar um caçador. Gente, e agora o canal é parceiro da loja LFX Games. O link pra fanpage, pro site da loja, tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? Se você usar o meu cupom de desconto, o cupom aqui do canal, você tem 5% de desconto. Então, vai lá, dê uma conferida, tem jogos, tem console, enfim, vai conferir. Então, agora vamos assistir a gameplay de Resident Evil 2 Remake com a Claire. Olha. Ah, sua meninazinha. Hey. It's okay. It won't hurt you, I promise. Do you need help? Here, can you take my hand? You need help. Ai, meu Deus. Oh my God. Ah! Que bicho medonho. Gente, que bichão muito louco! Meu Deus! Que nojenta! Cristo, cadê a mira? Ai, gente, ela tá com um lança-granada nas costas. Gente, ela parece da Lara Croft, né? Gente, mas que bicho infame, olha! Gente, mas essa gameplay já é assim. Eu pensei que ia ser mais. A pochetezinha dela ali. Ó. Oh. Ah, Rijas. Toma, seu peste ruim aí sim, viu? Meu Deus. Gente, imagine eu num lugar desse. Que cagaço. O ponto fraco dele com vocês é aquele olhão ali, né? Aquele olhão, aquele olhão grande. Olha, pegou. What do I have to do? Meu Deus! Gente, esse lugar fechado. Ah, Maria! Você é louco! Que agonia, gente! Vai. Acho que ela conseguiu, né? Pelo jeito, tá com a meninazinha e tal. Enfim, vaza fora daí, mete o pé, porque Deus que me livrai de um lugar desse. Parece que eu tô jogando, sabe? Toda hora eu tô mexendo a minha mão aqui, caçando o controle. Meu Deus. Ela quer vazar fora daí, né? Um cartão, beleza. Ih, será que ela não vai conseguir levantar isso aí, não, fia? E você está certa que isso é o caminho? Isso é como minha mãe me levou a última vez. Sherry? Sherry? Quem é agora? Brave little girl, leave your house in the middle of this mess. Quem é esse cara? On the ground, hands behind your head. You can't be serious. On the ground, now. Nossa, que violência. Ué, acabou. Acabou. Gente, acabou já, mas tava tão bom.
Caraca, eu tava me sentindo dentro do jogo já. E aí, o que vocês acharam? Eu tô com muita vontade de jogar esse jogo. Eu não joguei Resident Evil 2. E assim, eu tô muito empolgada. Já tá na minha lista aí de mais esperados pra 2019. Eu sou um cagaço pra esses jogos. Quem me conhece sabe. Meu Deus, eu tenho muito medo. Mas eu acho muito legal poder tá superando esse medo, sabe? Com certeza a gente vai jogar. Sim, janeiro está chegando e a gente vai aproveitar esse game. E vocês? Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo. E se não é inscrito, inscreva-se no canal, tá bom? Vejo vocês na próxima. Beijo e tchau, tchau.